avançar a polícia. Eles já até nos conhecem. É muito cansativo. Não podemos continuar passando por isso. Eu sei, mas o que podemos? Se o papai continua andando por aí à noite, talvez eles tenham que amarrá-lo. Isso é tudo. Ei, qual era a senha da conta mesmo? Não se diz isso pelo telefone, idiota. Alguém pode estar ouvindo. Ah, tá. Alguém está assistindo muita televisão. Aí, você pode ser um idiota o quanto quiser, mas eu não vou me juntar a você. Talvez depois eu te ensine a escolher um número mais fácil. Yeah, you people wanted to give it to Iraq, but I don't. I stop, I keep it going with back, black, tack. Oh, to flip back the tactics, I make you flip like gymnastics. Calma aí. It is havoc, wrapping them up like plastic. I am the boss, I'm coming, it's the cost. I done paid so many costs to floss. I do what I want, cause I'm the boss. Ross, see, please believe me. I'm coming so hard, you people, it's easy. Watch, boy, hit, yo. Sentiu isso? Ei, que tal um pouco de fogo aqui? Qualquer coisa que puder, qualquer coisa. Eu não acredito que não vou chamar a polícia. Sai logo daqui. We'll be right back.
O que ele está perdido? Atire agora! Atire nele. Começa a procurar por ele. O que você tem quando se cruza um alce com um fantasma? Um caribu.
Deu uma olhada aqui por aqui. Parece a câmera da Blume. Eles estão monitorando residências particulares? Um filme romântico. O elevador iria parar e nós iríamos nos apaixonar. Num pornô nós iríamos foder igual a gorilas. Se o elevador quebrasse, obviamente. Vamos lá, toca. Legal, entrei. Agora, Racine. Vamos descobrir o que sabe sobre a Nick. Racine. Vamos ver onde é isso. Te peguei, Robert Racine. A polícia de Chicago emitiu um mandado de prisão para o vigilante Aiden Pierce. Os cidadãos estão animando Pierce. Com tanto apoio da população, a polícia teme que isso irá atrapalhar as buscas. Alguém aqui foi contratado pelo Damien. Comece pelo dono, Robert Racine. E depois vá seguindo. Fique calma, é só ir em frente. Uma arma! Ele tem uma arma!
Você não faz ideia com quem está fodendo.
Nada. O computador. Eu posso hackear as câmeras pelo computador. Robert, prazer em conhecê-lo. Você está tentando me trair? Eu te trouxe a garota do Pierce. A garota, sim. Eu te disse para não ir atrás da criança. Você achou que eu ia te pagar mais? Agora você complicou as coisas. Quem é esse cara atrás de mim? Você mandou ele? Eu não mandei ele. Mas eu devia ter te avisado sobre o Aiden. Você tem que me ajudar. Eu vou contar para ele o que eu sei. É exatamente por isso que você não sabe nada. Ele não vai ficar feliz quando descobrir. Porra, o que eu faço? Tudo o que puder. Boa sorte. Seu... Você não vai fugir de mim. Calma, prepare-se, bicho. Para fora da pista. Droga, perdemos ele! Eu encontrei bem ali.
telhada! Merda, pra qual lado? Bater nele. Já cansei de perseguir esse desgraçado. Ele sumiu. Não
tenta me fuder ainda. Estamos a caminho. Claro. Fique longe do Jackson. Pois é, sobre isso. Um dos seus amigos é um pouco zeloso demais. Seu sobrinho não está no meu radar. Mas você saiu do estresse. Põe a minha irmã no telefone. Olha só você. Acha mesmo que tem algum controle? Você só vai falar com a Nick quando tiver algo útil para me dar. Siga aquele endereço de IP e aí a gente conversa. Você só tá me fazendo perder tempo agora. Damien me conhece muito bem. Sabe exatamente como vou reagir. Já devia estar planejando isso faz tempo. Ele sempre vai longe demais. Vai machucar a Nick se não conseguir o que quer. Agora, eu vou jogar o seu jogo. Eu vou seguir o endereço de IP. Encontrar um caminho através dele.